dia que minha filha chegou. Daí eu esperei a vizinha chegar, que é veterinário. Ó, tá se mexendo, pelo menos. Tá. Ele não fica em pé? Ele fica em pé um pouquinho, mas acho que ele tá muito fraquinho. Tá. E com dó. Gente, o Francisco a gente teve que tosar, tava muito embolado, sujo, fazendo xixi nele mesmo. E com o pelinho tosado, agora dá pra gente ver a magreza dele, ó. Bem magrinho. Eu tô de roupa, a tia tirou só pra gravar, tá? Mas tá bem magrinho, gente. Só os ossinhos dele aqui, ó. Costelinha dele. Bem, bem magro. Segurando a cabecinha, só tá ali dentro. Ó, pessoal. Gente, a pessoa tá fazendo ali pra fazer o acesso, ele não tem nem ração, tadinho. Nossa. Ui. Parece um tecido. Uhum. Olha esses outros materiais aqui. Inclusive pedra. Uma pedra brita aqui, ó. Bem resistente. Uhum. Exato. Aqui, ó. Outra pedra. E um pedaço de borracha. Pessoal, eu tô aqui com o Francisco, ele fez a endoscopia, retirou um pedaço de tecido, sacola, pedra do estômago dele. Ele ainda tá bem debilitado, tá? É, comendo bem pouquinho, ainda teve episódios de vômito. A única coisa que ele levanta pra fazer xixi, mas o resto ele tá bem caidinho ainda, né? A gente não sabe quanto tempo ele tava com aqueles corpos estranhos dentro dele, então ele ainda tá bem debilitado, bem magrinho.